Muita calma nessa hora, muita hora nessa calma. Eu sou Felipe Barbosa, um escritor apaixonado por fantasia e horror. E vocês pediram, clamaram nos comentários do último desafio que a Sabrina preparou pra mim num dos últimos vídeos do canal. E voltamos aqui com esse quadro que não tem nome aqui no canal, mas eu batizo ele carinhosamente de Sabrina Tenta Ferrar com seu irmão. That's cute. That's a good boy. It's actually super cute. That's a good boy. Hoje, Sabrina já tá rindo ali atrás. Deve ter preparado o inferno pra mim hoje. Seguindo quase o mesmo estilo do último desafio, a Sabrina preparou frames, imagens de cenas de filmes de horror, pra que eu olhe pra essas cenas e tente adivinhar qual é o filme. Só que tem alguns extras dessa vez, parece que ela dificultou, né? Primeiro, parece que não são só filmes, tem séries também. Sim, são filmes e séries. Eu vou ganhar a pista de se é filme ou série? Óbvio que não, você se vira. Pode ir correndo se estiver nervoso. E agora, graças a Deus, vai ter tempo. Porque da última vez foi uma pouca vergonha que teve um que demorou 10 minutos e eu que me lasquei na edição. É, eu tenho consciência de que na última vez eu não tive pontuação máxima, teve vários que eu precisei de dica, mas usando as dicas eu consegui acertar todos os filmes, né? Mas Sim. Eu sei que alguns eu só acertei porque fiquei 10 minutos olhando pra cena e pensando em possibilidades. Mas foi justo porque naquela vez a gente não tinha conversado sobre o tempo, por isso que agora a gente colocou essa regra. Qual vai ser o tempo? Um minuto. Um minuto? Sim. Certo. Yes, indeed. Those are the rules. E assim como da última vez, você vai mostrar uma imagem com super zoom, que é o nível difícil. Se eu acertar essa imagem, eu ganho 2 pontos. Se eu não conseguir pensar numa resposta e quiser uma dica, você dá uma segunda opção ali em que o zoom vai estar menor. Sim. E aí essa opção vale 1 ponto. Sim, só que é tudo isso em 1 minuto agora. Você tá chegando nos 30 segundos, você não sabe qual é, você já pede a segunda dica pra continuar os 30 segundos. Você não ganha tempo a mais, mesmo com o nível médio. Se eu for humilhado aqui hoje, eu peço a vocês que assistam o último vídeo, onde eu saí vitorioso. Oh my God. She needs a therapist, dude. Pra não ficar com a última memória que vocês têm de mim em profunda derrota. Bom, vamos lá e não se esqueçam que a parte mais divertida desse quadro é que vocês tentem competir aí junto comigo. Então, honestamente, sem trapacear, vocês vão aí também tentando acertar qual é o filme ou qual é a série de horror. E deixando aí nos comentários me contando quantos vocês conseguiram acertar antes do tempo. Sem mais delongas, bora lá então! Quantos filmes são? Então, dessa vez são 9 filmes. 9 filmes, pontuação máxima, você pode fazer 18 pontos. Certo. E vamos colocar, então, como meta, 15 pontos pra você. 15 pontos? Sim, vou deixar direito de você pegar uma dica e errar um. Ou então pegar 3 dicas, você pode perder 3 pontinhos aí, eu acho que tá passado de bom. E você deve ter pegado pesado comigo, porque da última vez, né? À primeira vista, eu achei que eu tinha pegado pesado. Aí, a hora que eu acabei, eu fui pegar pra ver e falei assim, não, gente, eu acho que isso aqui não tá pesado, não. Tudo bem. Tudo então bem. Eu acho que tá de boa. Então a meta é 15 pontos. Beleza. Ah, calma aí. Calma aí. Pronto. Tô de óculos já. Bora aí. Valendo. Meu Deus. Sabe, né? Que é isso, não? Você pe... Tá. É uma cozinha. Se passa na cozinha. Isso, aquele imóvel ali atrás parece o quando eu era vivo. Parece imóvel de anos 80. Ou eu não consigo chutar isso, não. Vai a dica. Quero dica. Quero sem o zoom. 30 segundos. Tem uma criança embaixo da mesa. Pessoa loira embaixo da mesa. E tem uma pessoa ali. Tem uma pessoa em pé e uma pessoa embaixo da mesa. Meu Deus, o que é isso? Meu Deus. Quem tá escondendo? Eu acho que eu sei. 10 segundos. Isso é a mulher fugindo da família em casamento sangrento. Acabou o tempo? É? Casamento sangrento? É. Casamento sangrento. A hora que você falou criança, eu pensei, nossa, ele vai errar, não acredito. Eu coloquei justamente a cabecinha da mulher ali na dica, porque eu pensei, com a cabecinha da mulher, eu acho que ele não, vai. Não, tá, agora, com a cabecinha da mulher, eu fui. Mas como que eu podia acertar com aquele... Aquele bully, eu acho. Bully? Acho que é um bully, sabe? Poxa, gente, você é... I'll tell you when you're older. Aquele negócio Ah, ali. Como é que eu podia acertar com aquele trem de porcelana ali? Tá nesse nível tudo? Uai, quase. Tá quase nesse nível. Ah, eu vou usar a dica em tudo. Se você não errar nenhum, você pode pegar a dica em 3. Tá.
Vamos lá, então. Próximo. Valendo. Meu Deus, o que, que é isso? Isso é uma floresta. E tem neve nessa floresta. Só dá pra eu saber isso. É uma floresta com neve. Ah, não, Sabrina, pelo amor de Deus. O que, que pode ser isso aí? Isso pode ser o chalé. Isso pode ser... pode ser neve ou isso aí pode ser... fagulha, né? De fogo. 30 segundos. Pode ser o chalé, pode ser o ritual, aquele das coisas nórdicas. Eu vou em um desses dois. O chalé ou... Não, mas o chalé você já usou num dos últimos testes. Acho que eu não ia repetir. Mas será que é o ritual? Que mais que poderia ser? Falta ou pode 10 ser segundos Midsommar? Agora, hein? Midsommar? Não. Não é Midsommar, não. Não, peraí. O ritual. O ritual. Vai, acabou o ritual. Acabou o tempo. O ritual. E essa, eu dei muito zoom. Ah, não. Mas eu dei muito zoom por um motivo. Porque eu não queria que você percebesse uma coisa. Agora você consegue dar um chute melhor com a imagem média? Pera, isso é... Hã? Isso é animação? É uma animação. Isso é animação, filha da mãe. Eu não queria que você percebesse, por isso que o zoom foi o único filha lugar que eu percebi. Mãe. Isso é Coraline. É Coraline. Esse foi proposital, que eu falei, eu quero pegar um que ele gosta. Vou enfiar uma filha faca. Filha da mãe. Não, aí esse aqui, pra eu acertar, era só se eu... Mas esse era na intenção de você pedir dica mesmo. Porque eu acho que com a segunda dica, com a dica... Com a dica, talvez eu acertasse. Que não era animação, que já restringe. É. Ó, você que tá assistindo esse vídeo tem a função de torcer por mim depois dessa filha da putagem que a Sabrina fez comigo. Você sabe que eu amo você. Você tem uma maneira muito estranha de demonstrar isso. Então agora, a partir de agora, meus cálculos eu tenho que acertar todas, sem dica, pra bater a meta. Ah, você quer que eu... Vamos diminuir a meta? Nossa... A meta foi 15, bora com 15. Eu fiquei com dó. Sabrina tá com dó de mim. Só foi dois filmes, eu já tô com dó, porque já deu... Porque tem coisa pior. Não, eu acho que Coraline era o pior. Eu acho que era, mas tipo assim... Ah, vamos passar mais dois, dependendo, a gente abaixa um pouco a meta, que eu fiquei com dó. Ai, ai, ai. Então bora, vai. Valendo. Calma, calma, calma. Tá. Pia com sangue. Posso pensar em tia coisa, mas não. Essa pia com sangue. Onde que é isso aí? Meu Deus. 30 segundos restantes. Nosso minuto é muito pouco. Gente, fugiram da minha mente todos os filmes em que tem pia ou banheira com sangue. Foda-se, me dá a dica. Tem uma mulher morta ali dentro? Peraí. Eu sei que filme é esse. Eu sei que filme é esse. Aquela mulher ali... Gente, que filme é esse? Eu 10 sei. 10 segundos. Felipe, você sabe. Felipe, lembra, por favor, você sabe que filme é esse. Deu. Ah, eu posso dar um de última... É... Rápido. Não é, no Cair da Noite. Não, não é. Mas o... Eu coloquei a mulher aparecendo, isso não é uma pista, é uma banheira, né? Obviamente, é, agora eu vi que é uma banheira. Aí, o primeiro, eu achei que você ia achar que era uma banheira, e eu pensei assim, ele ia ficar com dúvida entre dois filmes. Aí eu coloquei a mulher de roupa pra você tirar as dúvidas entre os dois filmes na segunda chance. Eu achei que você ia ficar dúvida entre Um Lugar Silencioso, que a mulher tá parindo na banheira, e Rush. Nossa, Rush. Eu nunca ia lembrar que essa mulher ficava nessa banheira. Pois é, uma bela morte minha nesse vídeo. Eu já tô em depressão. Olha só, eu tô com medo de ter uma bad. Eu tô ficando com muita já dó, tô em depressão. Não tem ideia. Mas tudo bem, eu deixei a Sabrina mal acostumada no último. Mas aquilo, eu vou colocar uma meta pessoal pra mim. No último vídeo, eu falei pra Sabrina que a razão pela qual eu acertei praticamente tudo, mesmo tendo usado as dicas, é porque a maioria dos filmes que ela usou foram filmes sobre o qual eu já fiz o quadro Fatos e Mitos aqui no canal. Pra fazer o Fatos e Mitos, eu sempre reassisto o filme várias vezes, eu pauso as cenas mais de uma vez, né, pra ficar analisando, achando referências. Flashback. Quando eu fiz os vídeos sobre It, um dos easter eggs que tinha nos vídeos sobre It é que o George tinha uma tartaruga no quarto dele, na mesa de cabeceira, que era uma tartaruga representando uma Turin. Isso era um easter egg do filme. Seu chute final é esse? Vai. É... Esse eu achei que você ia errar. Esse... Então, minha meta é não errar
nenhum filme ou série sobre o qual eu já tenha feito Fatos e Mitos. Essa eu quero ver. Aí depois eu descubro que a Sabrina não colocou nenhum nesse vídeo. Minha meta é essa. Não, mas se você for pensar, você já viu que era uma pessoa morta na banheira, sua cabeça só não foi pro rumo certo de onde que era. Sim, é porque o foda é que, apesar de eu já ter falado bem desse filme várias vezes pras pessoas, eu só assisti esse filme uma vez. Então eu nem lembrava que existia essa cena dela na banheira. Mas tudo bem, faz parte, bora lá. Então bora pro próximo, valendo. Pera, eu conheço esse cachorro. Esse cachorro no parque... Tá bom. Nessa, já que eu fui humilhado na última, nessa aqui, eu vou arrasar. O nome desse cachorro é Pike. O nome do dono desse cachorro é Joe Collin. Eles estão na Ilha Crockett, da série Missa da Meia-Noite, sobre a qual eu já fiz Fatos e Mitos aqui nesse canal. Isso mesmo. Muito obrigado. Cachorro prestes a morrer envenenado. Aí sim. Tudo bem. Essa aqui, foda-se se alguém falar que discorda. Essa aqui, pra mim, eu já mostrei a que vim. Então, beleza. E eu vou falar que nos primeiros segundos, eu ainda fiquei perdido porque minha cabeça foi outra profecia. Mas eu falei, não é o Rottweiler, né? É. Eu falei, não é um Rottweiler. Então, bora. Mas eu imaginei que essa cabeça podia ir pra profecia, sabe? A hora que eu coloquei a primeira coisa que eu ia falar era o remake da profecia de 2006. Aí eu falei, não, esse cachorro... O fato dele estar nesse parque me ajudou a lembrar da cena que eles estão fazendo no festival aí e ele é envenenado e morre. Ó, você tá com 3 pontos agora então, já que você conseguiu 2, você acertou esse aqui de primeira, sem dica. Tá, é impossível eu acertar a meta inicial de 15 pontos, né, porque já falhei. Vou restabelecer agora... uma meta aqui pra mim então. O máximo agora seria 13. Pelo nível que eu já vi que tá, eu falaria que a minha nova meta é 11. O máximo que eu consigo fazer é 13 se eu não usar nenhuma dica. Então minha nova meta é 11, justo? Não, eu acho que não. Eu não vou falar, não vou dar opinião em nada. Porque eu não quero nem dar dica, porque... se tá difícil ou se tá fácil. Porque você tá achando que 11 é demais? Tô ferrado. Ai, se eu terminar com 10, eu tô feliz. Tá bom, vai lá. 3 pontos, preciso de mais 7. Quantos filmes faltam? Faltam 5 filmes. Puta que pariu. Próximo, então, valendo. Tá. Circo, balão, palhaço. Tem uma montanha russa. Ó. Eu não sei se é você tentando me enganar ou não. Mas olhar pra essa montanha russa, a única coisa que me vem na cabeça é o Premonição 3. Porque eu no momento, não me recordo de outros filmes em que a montanha russa tenha destaque. E até a cor dessa cena lembra um pouco... 30 segundos. Lembra um pouco de quando ela vai tirar a foto das amigas ou de alguém... Das amigas, que ela tira a foto e sai borrado de vermelho. Ah, eu não consigo pensar em outra coisa, não quero usar a dica. Então vai o Premonição 3. Vai. É Premonição 3. Ela vai tirar foto... Não é amigas dela, né? Mas é as únicas que não são amigas delas. as duas que morrem depois na câmara de bronzeamento artificial, isso, né? Pra mim é o melhor filme de Premonição. Sim, é o mais icônico, é o mais icônico. Você tá com... 5 pontos. 5 pontos agora. 5 pontos. Vai, Felipe, pelo menos 10 pontos você consegue. Vai. 1, 2, 3 e valendo. Ai, Deus, essa blusa amarela em cima da cama. Isso é um quarto adolescente. O que é aquelas duas coisinhas brancas? É um fone de ouvido? Esse smartphone tá muito novo. É um filme adolescente atual. Gente, filme adolescente dos últimos anos. Ou série, 30 né? 30 segundos. Ai, senhor. Gente, esses fones aí... Ah, não. Eu vou pedir dica? E se eu errar depois tudo? Quantos faltam? Tá. Vai, dica. 10 segundos. Dica. E aqui, o desenhos no fundo. Um adolescente que desenha. Vandinha. É Vandinha, tem certeza. É Vandinha, o quarto do Xavier. Ah, é o Xavier. Eu ia falar que era do Tyler. Tá, é boa. Nossa, mas eu não ia falar Vandinha só com a primeira imagem. Tudo bem. Tá. Não, mas eu acho que ninguém... Ponto.
Eu acho, pelo menos, que ninguém falaria, porque, tipo... Não, até porque se essa blusa amarela... Ele usa essa blusa amarela na série? Não faço ideia. Eu só parei uma cena qualquer que não mostrasse... Porque é muito icônico o Vandinha pra você achar uma cena que não... Que não lembre, né? É. Ainda mais que é tudo terror, é muito difícil, eu porque as cenas são todas escuras, terror. E eu vou te falar uma coisa. Nessa aqui, se eu tivesse mais que um minuto pra pensar... Eu acho que talvez eu ia acabar pensando em Vandinha, mas trocando e chutando outra coisa. Porque quando eu começasse a analisar a fundo aqueles desenhos lá no fundo, e não olhasse e não visse nenhum desenho... Mas é ele desenha ele mesmo. Ah, é? Olha ali o de terno azul. Ah, eu sou cego, sabe? Eu não sou cego. Eu ia olhar e falar assim, não deve ser o desenho de Vandinha, não. Ia chutar. Mas enfim, chutei Vandinha e acertei. Apesar de eu estar bem ferido nesse vídeo por ter errado Coraline... Que coisa horrível! Cair na armadilha da Sabrina, pelo menos eu tô feliz porque honrei Vandinha como ela me honrou nos últimos meses aqui no canal. Então, bora até a próxima. Tá com 6 pontos então, vamos lá. 6 pontos. Meu foco é 10. Vai, quero 10. Valendo. Tá. Tem um pênis desenhado na parede. E essa coisa girando aí que vai matar alguém? Eu sei, eu acho. Eu tenho quase certeza que isso aí... Isso não for. Me lembrou o Chuck de 2019, quando o Chuck usa isso aí pra matar um carinha que trabalha no prédio. Será que eu errei? É porque isso aí é tão genérico que poderia ser em qualquer filme dos anos 2000, do tipo Casa de Cera, as sequências de Sexta-feira 13... Mas isso aí, mas me veio muito na cabeça essa imagem do Chuck. O Chuck de 2019. Não é. Não é? Eu vou... Inclusive, esse negócio nem mata ninguém. Eu achei que eu tinha acertado. Vou passar, ver se você vai conseguir com a dica mesmo assim. Presta atenção nos detalhes. Ah... Ai, droga, eu podia ter acertado esse. É o Rua do Medo, parte 2. É Rua do Medo, parte 2. Deixei até um shade ali do lado. Shade side. Escrito mas, na parede. Se eu tivesse usado essa. Uma dica. Tentei acertar sem dica e falhei. A hora que você falou assim, não, esse negócio que mata alguém, eu pensei, ih, foi pro rumo errado já. Foi pro rumo errado. É, mas eu vou falar uma coisa aqui, eu espero que eu não esteja completamente errado, mas eu quero que depois alguém aí, talvez essa Bruna edição, revisite essa cena que eu tô falando do Chuck de 2019, em que o cara morre no porão de um prédio, se ela não tem pelo menos uma vaga semelhança. Porque na minha cabeça tem. Então bora. Ih, agora eu não consigo fazer nem mais 10 pontos. Consigo? Pra eu conseguir fazer 10 pontos, eu precisaria acertar os dois. Duas sem dica. Sem dica. Ai, ai, ai. Mas a sua meta era 11, não era 10, não. Só eu baixei minha meta pra 10 já faz algum tempo. Eu sinto que isso é culpa minha. Então vamos lá. E na minha defesa, nesse filme você fez fatos e mitos. Psh. Um de cada filme. Psh. Esse não conta. Bom, se você tá curtindo me ver sofrer aqui em busca de uma vitória praticamente inalcançável, não esqueça de apoiar o meu trabalho, curtindo esse vídeo, compartilhando o link com seus amigos, se inscrevendo no canal e ativando o sininho pra receber as notificações. Bora lá então, pros dois últimos. Manda aí, Sabrina. Vamos ver. Valendo. Ah, Sabrina, vá tomar banho na soda. Que é isso, menina? Ah, vá tomar banho. Neve. Ah, vá se catar. E dessa vez não tem nenhum cabelinho do lado. Tem uma coisa preta ali. Eu só consigo pensar em um iluminado e eu não vou chutar sem dica, não. Mas vamos usar a dica aí. 30 segundos. Bora. Dica. Dá. Gente, eu sei o que é isso. Felipe pensa. Raciocina. Calma. Calma, calma, calma. Falta 10. Não, 10 não! Eu preciso de mais tempo! Eu sei que filme é esse, eu só não tô lembrando agora. Eu sei que filme é esse. Por favor, me dá mais tempo. Mais 30 segundos. Quer uma dica? Não é o Iluminado. Não é o Iluminado. Quer uma dica? Eu quero. Mas é do King. O que que tem nessa cena, Felipe? Analise ela pra mim em voz alta. Tá. Tem um cara em pé. Com uma coisa vermelha na frente dele. O que, que é essa coisa vermelha? Eu não tô... Ah, isso é uma pessoa morta?
É. Ah, isso é da Zona Morta. É da Zona Morta. Ai, pois é. Não consegui pensar rápido. Falhei, King. Falhei com Coraline. Falhei com King. This is the greatest moment of my entire life. Mais alguma humilhação pra esse vídeo, Sabrina? Mas era o que eu queria, foi intencional. Pegar nas coisas que você gosta. E você foi bem assim, filmes que o Felipe viu uma vez na vida. Coraline, você viu uma vez na sua vida? Will you stop pestering me if I do this for you? Tá, Coraline eu vi muitas. Mas Zona Morta... Mas eu só peguei Zona Morta porque eu pensei, neve... A hora que eu pensei assim, um filme sem ser iluminado que tem neve pra ele confundir com iluminado que é velho. Aí eu veio essa cena na cabeça e eu peguei. Tá. Ok, então assim, pelo nível de dificuldade e filha da putagem que Sabrina colocou nesse teste, eu ganho 2 pontos bônus, né? E se eu acertar o próximo, eu consigo a minha meta de 10. Vocês são tão engraçados que deviam fazer comédia. Vamos no próximo aí, vai. Eu tô com dó, eu dou um pontinho de dó pra ele. Um pontinho de dó. O próximo, vai. Vamos pro próximo, então. Valendo. Vai se ferrar, Sabrina. O que é isso? Ah, eu não tô nem me reconhecendo, né? Na última vez eu consegui acertar o filme com o fiozinho no olho da Dani. Mas aí... Eu confesso que eu não consegui nem imaginar o que que são esses objetos. O que que é isso? É uma lata de tinta? Isso é um copo? Isso é um objeto de tortura? Isso é um... Não, passou dos 30 segundos, eu não vi, desculpa. 20 segundos? Não, vai aí, né? Então... Vou te dar 10 segundos a mais, vai. Manda a dica aí. O que é isso, Sabrina? Nossa, achei que essa dica ia ficar óbvia. Isso é a coisinha de nós. É, peraí, tô falando certo no filme? É o nós, us. Isso é a... Tipo a Alexa dele, né? É a Alexa que chama no filme? É isso aí. Que eles estão lá na cena da família loira. Ah. Isso aí. Eu achei que ia ficar óbvio, assim, na hora que ele vê, eu tenho que tirar ela, porque na hora que ele vê, ele vai acertar. É, com essa aí, foi. Ela pede socorro, tipo, liga pra polícia, e aí ela começa a tocar... Tocar Fuck the Police. Aham, isso é de nós. Ok. Não era o esperado, não é? Foram... Em minha defesa, deixa eu falar primeiro aqui, porque senão vai vir gente no comentário... Pera aí, vai vir gente no comentário falar de mim. As pessoas só gritam e berram umas com as outras. Todos os filmes o Felipe já viu. Tem filmes que ele gosta, já viu várias vezes. E com a segunda dica, ele conseguia acertar todos. É, já que você se defendeu, me defendendo, eu acho que... Se eu não tivesse 1 minuto pra acertar, se eu tivesse tempo de pensar igual eu pensei da última vez e usasse a segunda dica em pelo menos metade ali, eu acho que eu teria acertado tudo. Acho que o Zona Morta eu ia acabar lembrando. O Rush que eu errei, eu realmente acho que eu não ia acertar. Eu não lembrava dessa cena dela na banheira com sangue. Eu lembrava dela numa banheira, mas não que ela tava sangrando tanto. Ninguém pensa como é estar no lugar do outro cara. Mas enfim... Faz parte da vida, às vezes a gente vence, às vezes a gente falha. E o tempo também faz parte da vida, porque sem ele... We were on a break! A lição desse vídeo é que quando você vai bem numa competição anterior, as pessoas têm grandes expectativas de você, porque a Sabrina botou como meta 15 pontos e eu fiz 7. Mas ok, né? Bota aí nos comentários quem conseguiu fazer mais, quem fez menos. Um beijo e tchau!